Olá, Nilton. Muito bem-vindo ao Motorcycle Sport. Obrigado, Bel. Vamos começar pelo início. De onde é que começou esta paixão pelas motas? Se quiseres ir para o lado de meu pai toda a vida me ter mostrado fotos ele andar de moto em Angola e com uma cabra, meu pai andava com uma cabra, tinha uma cabra de estimação, em Angola era assim, um tigre, uma cabra, um macaco, era igual. Então o meu pai andava com uma cabra que se montava na moto e toda a vida andou assim. Era um pai que naquela altura deixava ir para a escola ou era mais resguardado? Para a escola que é de moto? De moto. Não, nunca na vida. Nada? Esquece. Ah. Não havia. Na verdade, eu acho que posso arriscar, eu cresci em Proença Nova, Zona Centro, possivelmente eu posso arriscar que seria a única DTLC em Proença Nova. Portanto, aquela, havia uma moda na altura, roubava os capos, eu acho que se levasse para a escola, desaparecia a moto no dia a seguir. Então, não havia que essa coisa, agora vais estar a mar para a escola de moto, não sei o quê, não. Andas ao fim de semana e tal. Em termos de viagens? Fala-me um bocadinho sobre isso. Viagens ainda não consegui fazer. Eu tenho um desafio com um amigo do Algarve, com o Felipe, que nós fazíamos uma coisa que é Portugal sem destino. Em que basicamente nós arrancamos, ele vem do Algarve, encontramos em Évora, e depois há duas premissas, que é não ter destino, paramos onde nos apetecer e dormimos onde nos apetecer, e não vamos a autoestradas, portanto andamos só por nacionais. Essa é uma das viagens obrigatória. Se há alguma viagem de sonho que tu tens? Gostasse de fazer a Suíça. Bem, eu adoro a Suíça, é dos países... Picos da Europa, Sardenha é um sítio onde eu já fiz de carro e passei lá e disse, pá, queria fazer isto de moda. E talvez seja a Suíça no verão, no inverno diz que aquilo é um bocado frio, mas no verão subi, por exemplo, uma coisa que é Merlchess Fruit, que é a seguir Interlaken, e tu sobes aqueles picos em pleno verão verde, que quase dói na vista, e depois ainda neve lá em cima, e achei aquilo lindíssimo para fazer de moto. Portanto, essa é uma das coisas que está aqui encaixada. Qual é o género de motos hoje em dia que preferes? Eu gosto de todas, mas não dá para ter todas, não é? Como este espaço que nós temos aqui, não dando para ter na sala, não é? Como estamos aqui a ver. Já gosto, por exemplo, agora tenho a FJR, que é a viagem, já gosto um bocadinho desse conforto, desse lado menos... Tens algum desejo oculto de ser GNR? Fala-me sobre isso. Não, esse não. GNR e PSP, PSP também, ou não? Também. Não, mas dá, realmente as motas têm um extra conforto, extra... Tem na mesma a garra, porque é uma 1300, portanto, está ali tudo, não é? Não te falta nada, portanto, se quiseres fazer picantes nos semáforos, não ficas atrás de ninguém. Mentira, eu não faço isso. Mas tens o outro lado de conforto, e hoje em dia esta evolução, queres o espelho para cima, queres menos vento, sobes o espelho, é só carregares aqui, acho que as pessoas trabalham, os vendistas e os engenheiros inventam aquilo, e eu acho que é uma ofensa não se usar. Fala-me um bocadinho sobre as motas de referência que tens na tua vida. Tu, no início, apaixonas por uma marca, acho que obrigatoriamente acabas por andar sempre ali muito, muito perto ou dentro da mesma marca. Portanto, sempre tive Yamaha. Comecei na DTLC, como disse, já passei pela MT-07, MT-09, agora é a FJR. Pelo meio, tive assim motas mais pela paixão do Naked, por exemplo, as Café Racer e essas coisas, há uns anos uma Suzuki Café Racer, depois saiu uma Yamaha 400 também. Moto Guzzi, também passei pela Moto Guzzi, embora os motores de dois tempos eu acho que chocalham ali um bocadinho e às vezes nem sempre sou apaixonado, acho graça no início, mas depois prefiro os motores de quatro tempos. E depois FJR, XJR 1300, uma moto que sempre gostei muito, embora a caixa de 5 velocidades, eu acho que faltava ali uma de 6 velocidades, e agora FJR estou para já confortável, porque até se tu encaixares, se dobrares muito bem os teus filhos, eles cabem nas malas. Isso. Pronto, muito bem dobrado, sempre se tivesse filhos chineses contorcionistas, dava para levar na mala. A tua mulher não anda de moto? Anda comigo só. Okay. Ela a conduzir, não. Aqui há uns anos tentei-lhe oferecer uma moto, fomos para Monsanto e eu devia-lhe se calhar ter oferecido uma acelera. E não convém pensei, se calhar ela depois, de alguma forma mais simples. Sim, porque ela anda de bicicleta, mas não sabe meter mudança. Então espalhou-se, esfolou os braços todos. Depois arrancámos para ir para o hospital.
Mas espalhou-se, repara, em 10 metros, arrancou e caiu. Vê lá o péssimo professor de moto que eu sou. E então, vou-vos contar uma coisa que nunca contei lá nenhum. Minha mulher, então, cai em Monsanto, andava ali a tentar em Monsanto, arrancámos na moto, já toda torta e não sei o quê, estamos a descer Monsanto, como no meio daquela pressa, ela vinha com a mala e com os documentos, com tudo ali, saltaram, voaram todos, caíram todos na autoestrada. Como íamos viajar no dia a seguir, eu não podia deixar lá os cartões de cidadão, tínhamos ido a renovar, então parei mais à frente, vim por fora da autoestrada, e isto, se a Brisa tiver estas imagens, por favor enviem-me, eu sei que vai parar ao YouTube, mas que se lixe, que é, eu na autoestrada, vê lá a loucura, vê se vem algum carro, e então ias a correr, apanhavas o cartão de cidadão, voltavas, porque eu viajava no dia a seguir, portanto acabou-se a viagem, nem conseguia viajar. E então, basicamente, fui lá buscar isso, uns óculos que tinha esfarlaram-se todos na autoestrada, mais umas quantas coisas, dinheiro espalhado, a carteira, ainda consegui apanhar três ou quatro coisas, e fomos para o hospital, porque ela estava toda cortada. E basicamente, foi um suspense e não sei o quê, pronto, aí essa parte foi fácil. Vamos falar aqui sobre uma coisa séria, não séria, que é a relação crianças-motos, porque já percebi que os teus filhos andam de moto. O mais velho. Qual é a tua ideia, a tua perspectiva sobre este assunto? Porque sabes que há imensos pais que... E eu sou assim, atenção, mas fui pela via de, então vão aprender a andar decentemente. Neste caso, o mais velho, 10 anos, fez o teste em motocross, portanto, numa escola, e é por aí que eu defendo. Eu quero que eles aprendam e que tenham a noção, basicamente, aprendam a cair. Porque isto é que é o importante, porque senão a pessoa depois perde a pica e começa a rejeitar aquilo. Portanto, se andar, que saiba cair, que acho que é o que eles ensinam lá, é tipo quando caís, cai para a lama, você não magoa tanto. E tem uma graça, o motocross, e isso, e sujam-se, e pronto, e estamos nessa fase. O que é que sentes efetivamente quando andas de moto? Fugindo ao clichê da liberdade, desse lado, mas vou pelo outro lado, que é potência. Não sou de grande velocidade, nem de andar a acelerar, nem muito de... Agora vou ver quanto é que isto dá, nem nada desses maluquices. Eu tenho plena consciência que pode aparecer qualquer coisa pela frente. Portanto, estás a fazer a marginal, estás a fazer uma montanha, estás a fazer a Serra da Estrela ou o que for, de moto, realmente tens uma liberdade completamente diferente. A imagem fotográfica que tens sobre as coisas é completamente diferente. Muito obrigado por este bocadinho. Tens mais alguma coisa a dizer no final? Sobre motos, alguma coisa que queiras? Andem devagar, pá, e tenham juízo. Também não. E só dizer uma coisa que acontece muitas vezes, que é a malta que passa no meio dos carros, pá, às vezes o carro pode mudar de faixa, portanto tenham cuidado com isso. Pedi-me um amigo de uma seguradora. Isso, ligou-me agora. Juízo. Pois eles é que pagam. Obrigada. Gulp. Energia, green energia. Made to play.